Espera. E agora estou com muito medo de falar para baixo. Se calhar, nem quer saber. Ah, tá. Então, a gente está aí mesmo agora aqui à porta do caso, a gente vai aí agora. Vá, tchau. Agora, agora, agora.
não dizes que o teu nome é super simpático. E como é que começou a tua? Sim, eu gostava de saber. É uma coisa que eu acho que pode estar na vista tudo. Acho que já sei qual é. Eu também. Acho que vai.